Nós estamos aqui hoje no ginásio de esporte Antônio Carlos Magalhães, onde durante a semana acontece várias modalidades treinando aqui. E durante essa semana nós temos treinos de vôlei, basquete, handebol, GR, futsal. Tem uns 2 meses nós estamos realizando o campeonato napolitano de handebol. É um campeonato que estamos com 10 equipes, né, de todos os bairros aqui da cidade. Então a prefeitura, com o departamento de esporte, está começando a engajar essa parceria e vai começar, a gente pretende também voltar com as escolinhas para que os adolescentes, né, pré-adolescentes, comecem a treinar, a conhecer o handball. É muito importante o apoio da prefeitura, porque a gente estava realmente precisando desse entretenimento, desse apoio, né? Essencial o apoio da prefeitura, né? Eu acho que a base, né, de realizar um evento sem a prefeitura hoje não tem. Nos procure na Secretaria de Esporte, na Avenida dos Navegantes, lá no Itapuã, na Praça da Integração, e faça sua inscrição e venha participar desse projeto maravilhoso que a nossa prefeita, através da Prefeitura Municipal, está oferecendo, que é o nosso projeto Virando o Jogo.